Acts and Dad's book. Eu falo, pai. Eu estou valendo. Presente. Ouvindo os vereadores Marcelo Santos, Fernando Cabral, Ricardo Varenga, Gerson.
senador. Cumprimento ao senhor presidente desta casa, vereador Cássio Alberto Montijo, pela condução dos trabalhos nesta sessão. Finalmente, o vereador Marcelo Santos registrou a presença dos ex-vereadores José Alves Gomes e Cláudio Guerra Guimarães, Francisco Amaral Garrucho, Martim Bona Souza, nesta sessão. Cerrando a sessão das 29 horas, por luz, se dava mais a vida a tratar, e o secretário também presidiado pelo seu escrito, se aprovado, será assinado. Em discussão, a ata da sessão anterior. Em votação, os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Os contrários, como estão se mandando. Aprovada a ata da sessão de hoje. Seria na ordem dos competentes. Não há nada que impeça.
deputado vai de parte da segunda. Em votação, o vereador se estiver de acordo, permaneça como está. Aprovado o parecer. Projeto de lei 19/2023, a nova estruturação do Conselho de Escola de Alimentação Escolar está hoje em competência. Já nasce necessário fazer o projeto. Entendo que não, senhor. Senhor presidente, a palavra é a do Fernando Cabral. Todos nós temos insistido aqui na importância da alimentação escolar. Fui membro da comissão de alimentação escolar, visitei todas as escolas e entendo que uma das coisas mais importantes que o município faz para todas as crianças é eles garantir uma alimentação saudável. Mas quero insistir aqui em dois pontos. E, embora tenha havido algum avanço, ainda estamos longe do ideal. Primeiro, ainda precisamos melhorar muito a qualidade dos alimentos entregues às escolas. Em segundo lugar, na compra desses alimentos, compara com a lei federal que regula a matéria, nós temos que garantir o privilégio e o direito do produtor de consumar. Isso ainda não está sendo feito. Já ouvimos algumas promessas. São promessas que nos dão esperança, mas é preciso realizar isso de fato. Para que o pequeno produtor, produtor de verduras, frutas, legumes, vercos, raízes, tenha a preferência da alimentação escolar, que será mais fresca, que será mais barata e que dará empregos para quantos baixos tiveram dar emprego para o Ceará. Continua a discussão. Coloque o projeto 19/2013 em primeira votação. Vereadores que estiverem de acordo, permaneçam em comissão. Os contrários, se manifestam, fiquem de pé. Aprovado o projeto de lei 19/2010 em primeira votação. Senhor presidente, dada a importância desse projeto, eu gostaria de aquecer do plenário a despesa de interstício para a segunda votação da nossa sessão. Coloque em discussão a solicitação do vereador Carlos Alberto Porto. Em votação, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Coloque em segunda e última discussão o projeto de lei 19/2010. Em segunda e última votação, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Contrários, manifestem de pé. Aprovado em segunda e última votação o projeto de lei 19/2010. Projeto de lei 5/2010 institui a política municipal de proteção de mananciais de água. Projeto favorito do vereador Ricardo Alvarenga. Está acompanhando as comissões e pediu o seguinte parecer. Parecer o projeto de lei 5/2010, Comissão de Justiça e Legislação e Redação, Comissão de Finanças e Orçamento. De acordo com a legislação vigente, compete à Câmara Municipal apreciar e votar o referido projeto de lei. Nós mesmos as condições são pela sua aprovação. Assim, os vereadores Marcelo Augusto, Pedro Paulo Paiva, Ricardo Lúcio Valdeiro, Carlos Roberto Porto, Marcos Odeias Campos e Fernando Cabral. Coloque em discussão parecer as condições. Em votação, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado o parecer das comissões. Coloque em primeira discussão o projeto de lei 5/2010. Senhor presidente, com a palavra é o autor Ricardo Raim. Senhor presidente, novos colegas, público que nos assiste. Esse projeto, de antemão, eu gostaria de cumprimentar os vereadores das comissões, onde ele já foi aprovado. Tenho certeza que, dentro de instantes, estará sendo aprovado pelo plenário. Ele objetiva a instituir uma política municipal de proteção aos mananciais de água do nosso município. Esse projeto visa principalmente a preocupação nossa com onde é recolhida a nossa água, no Rio Capivari, para, através dessa lei, através das leis estaduais e federais, exigindo que a Copasa
E através desta lei, eu tenho certeza que a Copasa, como já fiz contratos com a Copasa, ela terá interesse em procurar fazer essa preservação para o bem do nosso futuro, da nossa cidade. Era isso, meu diretor. Continua a discussão. Com a certeza de que daqui a alguns anos, daqui a 5, 6 anos,
O despacho colherá os frutos dessa instituição, da vinda dessa universidade para o despacho. O professor Tadeu Araújo teve a felicidade de associar a presença da Universidade Aberta do Brasil em Bom Despacho com a criação do então ginásio, hoje conhecido como Escola Estadual Miguel Montijo. Na época era o ginásio do Bom Despacho. Assim como o ginásio abriu oportunidade para as pessoas pobres, para as famílias pobres, se formarem aqui no ginásio, os mais jovens não sabem o que é isso, né? Ir para Belo Horizonte continuar os estudos, essa universidade abre uma oportunidade para os mais pobres do despacho, que hoje não tem meios para pagar uma universidade particular, para viajar. Então é uma excelente oportunidade. Eu tenho muita satisfação, muito orgulho e honra de voltar e aprovar hoje esse projeto de lei. Também precisamos fazer justiça a alguns injustiçados de Bom Despacho. A turma que mais batalhou durante muitos anos para trazer essa universidade para Bom Despacho, foi exatamente as primeiras turmas que se formaram no ginásio de Bom Despacho, na década de 50 e na década de 60. Entre eles, sei que vou cometer aqui várias injustiças, porque não vou me lembrar de todos que deveria lembrar, mas quero citar. Entre eles, e numa outra oportunidade, citarei todos, nominalmente, um por um, sem esquecer nenhum, mas quero citar Dr. Azul, que batalhou insistentemente nos últimos 2 anos para a vinda dessa universidade. Ferreirinha, batalhou também insistentemente. Irã Pessoa, Prezan Ferreira, Dr. Aloysio, nosso procurador dessa casa, também, embora tenha entrado na República de Bom Despacho já no fim, ele ainda compartilhou das pessoas essa luta do reitor que traria essa universidade para Bom Despacho. Daurinho, que embora não seja de Bom Despacho, ele é vilhano, ele adotou Bom Despacho muito cedo, senhor presidente, e tudo fez por Bom Despacho. Morou aqui, ele investe aqui, ele criou sua família aqui, ele se criou aqui e criou sua família aqui. E batalhou muito insistentemente, incansavelmente, pela vinda da Universidade Aberta. Tarcísio Ferreira, mais um. Então, eu queria citar apenas alguns que são conhecidos como a Turma da República de Bom Despacho, em Belo Horizonte. Batalharam muito. E oportunamente, senhor presidente, apresentarei um projeto para reconhecer a cidadania, conceder a cidadania honorária ao reitor que permitiu a vinda da UFMG para Bom Despacho. Assim, acho que esse projeto é muito bom, é muito apropriado que ele seja votado hoje, na presença desse grande público, desse enorme público, porque estamos vivendo aqui um momento histórico para a educação de Bom Despacho. Universidade de qualidade, pública e gratuita. É uma vitória enorme para a nossa cidade. Muito obrigado. Presidente, nosso público dos Despachense, eu gostaria de ressaltar que além dessa lei, que hoje institui aqui no nosso município, a Universidade Aberta do Brasil, também é preciso ressaltar que votamos no ano passado uma das leis mais importantes desse município, que foi o piso salarial dos professores de Bom Despacho, dando a eles dignidade salarial, o que é uma dica histórica dos prefeitos que passaram por essa cidade, mas que infelizmente ainda não tornou uma realidade, se encontra no papel e sendo, infelizmente, deixada de ser exercida na sua plenitude por aspecto de interpretação contrária, na direção contrária daquilo que é o direito, daquilo que é merecido os professores desse município. E essa lei, que hoje institui a Universidade Aberta, ela vem propiciar a qualificação de futuros professores de níveis superior ou até mestrado para outras faculdades que poderão vir para cá, até nível presencial, para que possamos fazer uma concorrência com faculdades e universidades pagas que cobram preços absurdos de pessoas desse município que não têm condições de estudar os seus filhos fora de Bom Despacho, que hoje nem iria comunicar. Portanto, é um avanço, porque se trata de um curso superior gratuito.
comunidade Novos Caxias, que lutou há décadas passadas para que hoje esse sonho fosse realizado. Requerimento do Sistema Político, escrito pelo nome do Real.
Solicito, senhor presidente, que possa dar no nosso trabalho, posso pesar, pelo respeito ao senhor Nilton da Silva Costa, ocorrido no último dia 18 de maio. E o segundo requerimento, também requer votos de pesar pelo conhecimento do senhor Walter Rodas Cansado, ocorrido também no último dia 18. Coloque em discussão aqui em mesa para mim, é o casamento do.
Mas felizmente, a maioria absoluta das pessoas espera para ouvir os dois lados, para depois tirar suas conclusões. A democracia funciona assim. Aliás, a justiça trabalha dessa forma. E assim que ela, bem como a Câmara, através dos vereadores, vão agir, ouvindo e analisando as duas versões. Caberá quem apresentar provas mais convincentes ser contemplado com a justiça feita. Vocês me desculpem por estar lendo, eu não quero vir aqui falar bobagem igual aconteceu na última semana. R$ 50 no caso VAR,
R$100 no ratinho do bar. Eu até vi ali fora aquele ratinho. Ratinho em prova, que deu R$100. E na relação da associação não entrou esse R$150, não. Entrou pro bolso dele. Ele já estava sendo investigado por isso. Por isso que ele ia ser rebaixado para chefe de exame. Isso, eu estou fazendo uma ação humana, não. Isso vai ser provado aqui na comissão de investigação. São várias testemunhas, ele veio aqui e apresentou só a palavra dele, mais nada. Nenhuma testemunha. Portanto, ele desviou desse julgado R$570, deixando dívidas para a associação. E até hoje o dinheiro não apareceu. Outras irregularidades do ex-secretário na Secretaria de Esportes. A questão dos foguetes. Quem comprava foguetes em requisição, sem autorização do prefeito, ou do departamento de compras, que é o que autoriza a compra, era o Hernani. Ele ia direto para o fornecedor, que era aqui de Bolsa Baixa, e ia pegando caixa de foguetes. Pegando. Inclusive, eu avisei ao fornecedor, pessoal, não entrega os fazer foguetes sem requisição, porque você não vai ter como receber. Não adianta comprar de mim. Faz o negócio certinho. O chimpanzé é branco, porque é isso. Depois nós vamos ver a sentar com o celular. Foi desse jeito. Diz que pagou 3 mil, só que a prefeitura não pagou isso, não. O dono está comprando dele até hoje. E ele foi lá buscar, sem autorização. Os kits de material esportivo para a escola que tinha futebol. Só ele, sabe? Ele, o Ranchinho e o Fabiano, que tiveram conhecimento desse material que chegou na prefeitura na época. Foi do governo do estado, da Secretaria de Esporte, material que eles doaram no município. Algumas escolas e alguns clubes de bola. Ninguém na prefeitura, não sei ele, sabia desse material esportivo. Inclusive, ele falou que deu tudo, tem material lá para cuidar da quadra escada, da Secretaria de Esporte. O resto, ele doou para fazer como campanha política para ele, que era candidato em 2012, vereador. E isso foi os vereadores que são chineses, ele queria ser nessa eleição. Nós não deixamos, sabe, porque não tinha condição de ser candidato, nenhum partido aceitava ele como candidato, para todo 2012 o povo. Então ele queria fazer um campanha político com esse material esportivo. Inclusive, nem assinatura de recebimento não tem na guia que vem da Secretaria de Esporte. E esse documento, ele sumiu com ele da prefeitura. Não existe esse documento lá, né, para comprovar que veio esse material. Está com ele guardado. Ele inclusive mais documentos agora vai sair, não sei porquê, mas isso vai ser apurado aqui, ó. Isso aqui, o ranchinho do Fabiano, pode ser revisitado aqui, senhor presidente, na apuração. A comissão terá autonomia para fazer as vítimas que se julgar necessário. É. Agora, sobre a denúncia, eu fiz aqui umas 3 denúncias como mim, sobre a primeira denúncia. Eu ameacei, realmente o que ele falou aqui na rádio, foge muito da verdade. Eu procurei no sábado, não queria atender meu telefone. Por coincidência, informei que ele subindo, estava subindo de carro em frente com o Bônus Faixa, o Bônus Faixa estava arrancando. Eu cerquei ele. Falei, Hernan, olha a armação que eles estão fazendo vocês. Você viu o jornal do negócio, a penúltima edição, que o próprio jornalista afirma que se não tiver provas, ele vai, o próprio Ministério Público, através do promotor, vai processar uma denunciação caluniosa, isso aqui, eu vou te fazer, é de 2 a 8 anos de reclusão. Isso aqui é coisa séria. E pelo que você me falou até hoje, você não tem nenhuma prova com dele. Você está só colocando a coisa no ventilador para ver o que acontece. Vamos lá para o Santa Luz comigo, porque se o Haroldo subir, eu estou conversando com você aqui, ele não vai gostar, não. Ele vai achar muito comigo, depois que você fez comigo. Aí ele foi para o Santa Luz, eu fui atrás dele, cheguei lá, pensando que lá. Você não está vendo, senhor, que estão armando você, te usando para prejudicar o povo, e eles vão jogar na fria, e depois de fazer, ninguém vai te arrumar que tem esse povo, não. Os pessoal que joga na fria, ninguém vai te ajudar depois, não. E outra coisa, eu não vou te dinheiro para você, eu não estou de acordo com isso, não. Não está certo essa coisa. Comece a missão, aí ele entendeu o que ameaça. O problema dele. Quando a denúncia que ele fez contra mim, eu vou esclarecer aqui no finalzinho. Porque ela vai ser importante no processo de investigação. Nos detalhes da minha defesa, bem como indicação das testemunhas, eu só vou apresentar durante os depoimentos da comissão de investigação, para não atrapalhar e as testemunhas não serem abordadas. Com relação ao Paulo Messarinho, quando ele subiu em janeiro, e foi sem querer, que poucas pessoas sabiam que ele estava
investigado, que o aluno ia rebaixar ele para chefe de prisão, porque ele estava sendo investigado, primeiro regularizado no Natal, dizia que era possível. Ele mesmo confirmou que ia, quando disse: quando vi que a vaca foi do brejo, comprei uma caneta que filmava. E montou essa chantagem toda com a orquestragem de muita gente sabe quem que é. E disse várias vezes, e para duas testemunhas que eu vou apresentar para o senhor sobre a gente. E falou a seguinte frase: nem eu vou falar, não. Falou para mim que eu vou afirmar a comissão e vou trazer duas testemunhas. E não é qualquer testemunha, não. Testemunha séria. Se ele me rebaixar, eu arrependo com ele. Ele afirmou que estava sempre apertado. Estava mesmo. Todos aqui são testemunhas. O banheiro de bolo dentro do boteco era com essa barreira aqui, ó. Três, quatro vezes semana no boteco. E a conta era R$30 em média para cada um. Eu estava na casa dele três vezes por semana no mínimo, caixa de cerveja. Como é que ele estava sem dinheiro, porque ele não estava recebendo nada? Sempre, todo dia tinha fábrica, todo dia tinha festa. Fora as dívidas dentro da Caixa Econômica Internacional aqui, ó. Ele ia fazendo dívida, medo a medo. Não vou citar porque era moça. Portanto, ele estava sempre apertado. Mas não por causa mas sim por causa das suas dívidas, né? Não porque ele estava passando dinheiro do seu salário. E, além disso, janeiro ele pediu o aluno, eu orientei, pede o aluno só, você falou de preço, porque ele achou que foi nomeado no primeiro mês, a coisa apertada. O aluno prestou ele R$1.500. Depois, em janeiro, em agosto de 2009, mais R$1.500. Em agosto de 2009 também, R$2.000. Em novembro de 2009, mais R$1.000. Aí ele alega o seguinte: não, o aluno mandava descontar cheque, eu não sabia o valor, porque eu sou um médico. Eu não via os valores, não via o envelope fechado. Como é que eu não via aí o valor? Se aqui, o cheque do aluno nominal, Hernando Oliveira Silva, ele preencheu aqui, ó. Nominal, ele escreveu aqui, Hernando Oliveira Silva. E ele assinou o verso. Ele assinou o verso do cheque. Como é que eu não vi o valor? Então está aqui, ó, um cheque de R$1.000, depois de R$1.500, dinheiro emprestado para ele, que ele estava enrolando a pagar até dezembro, para ter pessoa ser cobrada. Isso aqui é prova, viu, gente? Vai ser apresentado por cima. Né? Outra denúncia que ele fez na minha vida foi que ele disse à difusora que ele estava sendo induzido pelo prefeito, que ficou contra ele. Mas quem é que está sendo induzido? Ele é pela oposição, porque até agora ele falou coisa não importa, só tem jogado coisa no ventilador, não tem prova nenhuma no concreto. E as incoerências que ele falou aqui e na rádio. Estou falando isso aqui para vocês, vocês vão lembrar, talvez vocês não tiveram tempo de ver o vídeo todo, entrevista de tesouro. Primeira incoerência dele, ele fala que a filha do prefeito aparece no vídeo balançando a cadeira do prefeito. Na imagem que eu vi no blog e no YouTube, parece que ela está em pé. Não tem nada dela sentada em cadeira. Vocês podem observar no YouTube. Olha lá. No final da entrevista da difusora, ele fala assim: senhor prefeito, eu peço ao senhor que continue aquele trabalho honesto que estava fazendo desde o primeiro mandato do senhor. Como é que ela acusa o prefeito de tanta coisa? E a mesma firma na rádio agora, no dia 19, o trabalho honesto que o senhor vem fazendo. Olha a coerência. Se eu não concordava, isso não é importante, se eu não concordava com o que estava acontecendo com ele, desde junho de 2009 que ele fala, porque só agora, 10 meses depois, é que ele resolveu fazer essas acusações. É, como diz aí muito bem o economista Renato Fragoso, a honestidade, a ética do homem público não é nenhum ab-herói, não, ter vindo aqui falar desse nome. Isso é obrigação e dever de qualquer homem público. Por que que eu não falo isso logo no início? Vem falar agora. Outra incoerência. Ele fala que está apertado, sem dinheiro, é muito. O que é que ele diz no difusor, que vai ficar uns 2 meses descansando, de férias? Como é que ele pode ficar ao luz, tirar 2 meses de férias, sem trabalho, sem renda, com tanta dívida e família para tratar? É que alguém aí, né, gente, ajudando ali, só que pode ser, né? Tem noção. Como é que ele fala na difusora, que era ética, né? E olhava o valor dos cheques do valor, se eu expliquei ele. As outras incoerências vão aparecer durante a operação. É isso aqui, o que ele falou semana passada, o que eu estou falando aqui, o garoto vai falar aqui, isso tem muita importância, não. O importante vai ser aqui na comissão, na apuração da Câmara, depois lá no Ministério Público.
Aí sim o que vale é prova. Não é blá blá blá. Isso aí não vale. Outra coisa, outra coerência que fala no professor. Eu não conseguia falar com o prefeito, nem com a sessão. Aí eu procurei ela, conversa com a rua para mim, que não sei o quê, papapá, papapá. Eu não saí daquela hora, estava lá todo dia almoçando. Ano passado ele ficou uns 3 meses enfiado direto, almoçando lá, eu e os dois domingos. Porque a esposa dele estava saía só uma hora para fazer o almoço, tinha como ela almoçar com eles. Chegou um bom dia, eu virar para ele, eu falei, José, está pegando mal com você, senhor. Sentado na mesa com ele, o que eu conversava com ele na sessão? E tem várias incoerências. Quando a justiça procurar, fala dele aqui, com os fatos, que a fala do difusor, vai ter muita distorção. Essa oposição que está usando ele, manipulando ele, para prejudicar o valor, fica pedindo um negócio que se admirar. Houve aqui, na semana passada, do superfaturamento, esse certo, que está caindo na cabeça de tudo dele. Isso é novo, tem um ano. E os vereadores, se eu não me engano, foi o Pedro Paulo, da rádio, se eu não me engano, o Márcio Pedro fez parte, duas comissões estavam apurando. Na época, eu era presidente, que era o vereador Tito, oposição, junto com os vereadores do meu partido. Por que até hoje, no jornal, fala uma linha disso? E outra coisa, esses vereadores entregaram, constatou que houve um supercontrato, eu vou falar os números para vocês aqui, ó. Está arquivado na Câmara dos Caras. O que eles vão falar? Uma linha no jornal Negócio, tal de blog, nunca falaram isso aqui, ó, pelo interesse deles. Sabe quanto custou esse pé aqui? O vereador Tito comprou, com a aprovação dos vereadores, contra a administração? R$81.000. Esse pé aqui, ó. As notas saem para mim. É verdade, vereador? O senhor caminhou com o senhor caminhou para o Ministério Público, coração? Enviou para a Câmara e enviou a apuração para o Ministério Público, comissão. Mas não foi R$81.000 que custou esse teto aqui? Ah, esse não. Uma empresa de boas faixas faria por 13 mil. Por 13 mil, eles fizeram cotações aqui em Belo Horizonte. Quer dizer, de 81 mil, de 18 mil pulou para 81 mil, né? Na sala de comissão aqui dentro, foram instalados 2 vidros acústicos, no valor de R$5.232. Sendo que aqui em Montes Baixos, a loja que era mais cara, ficava em R$1.209. Portanto, R$432 mais caro. Isso era superfaturamento. O que eu tenho CPI aqui? Por que não tem um lotinho no jornal de negócios? Fala não. Fala nada não. Fala nada. Aqui, alguém quiser ver o forno antigo, que estava melhor que esse aqui, ele está jogando aqui, ó. Fica na garagem, faz uma olhada. É novinho o forno. Trocou um trem novo para superfaturar aqui. Mas isso está na mão do Ministério Público neste tempo. Finalizando, gente, a segunda denúncia contra mim, feita pelo Chico André. Essa tem graça. Vender, eu ofereci para ele R$30.000 para vender a filmagem que está em Minas. Eu vou explicar a minha versão agora. Ele me chamou um dia na sala dele, que foi no frente do eu conversei com ele do lado de fora. Me chamou lá de fora. Assim, você ainda tem amigos nos Estados Unidos? Porque eu trabalhei lá 8 anos antes de vir para o cidade. Ei, tem vários amigos lá. Será que eles me dão R$30.000 na matéria da nossa? No vídeo? Claro, por que, Chico? Não, eles não. Se você conseguir, eu fico com 20, você me dá 10. Quando eu te der, ele me dá 10 e ficava com 20. Né? Agora aqui, múltiplo, eu quero fazer uma conta com vocês. Todo mundo sabe fazer conta, né? Faltam 31 meses para terminar o mandato. 31 meses. Meu salário é R$4.500. Multiplica isso por 31. Vocês vão ver o valor do meu salário quando você vê até o final. Como é que eu disse? Que eu olho esse meu vou vender um negócio desse 10 anos de Estado de Minas. E outra coisa, eu falei que eu acho que fazer Estado de Minas, eu trabalhei lá 1 ano. Jornal de um, jornal de grande circulação, mais sério, não compra esse tipo de matéria, não. Os jornais grandes têm convênio com agência de notícias, CNN, Reuters, a CBN, eles têm contrato com eles, ele fornece matéria, eles é pago. Quem entendeu os jornalistas nem sabe disso,
eles não pagam isso não. Aí o assunto morreu. Depois disso, teve outras conversas, eu vou chegar nela aqui. Para ter matéria para encher o jornal, o cara da câmara. Só isso, gente.
Quando eu saí, ele estava entrando. Jamais levei o senhor Hernani lá. Mas poderia ter levado. Assim como converso com qualquer cidadão, nunca me recusei a conversar com nenhum cidadão. Mas ele vai chorar. O senhor é vacilo. Ele é aqueles que acreditam que a melhor defesa é o ataque. Mas ele ataca muito mal. Quando ele fala, por exemplo, custo teto, ele esqueceu de falar uma coisa. Quem foi que comprou o teto? Quem era a comissão de licitação que aprovou o teto? Não tenho que defender o título, eu não era nem vereador na época, mas não era o título. O título não aprovou nenhuma compra, garanto a todos vocês. E desafio o senhor Assis, aprovou o contrário. Essa comissão de licitação, inclusive foi criticada por mim. Eu vim aqui e disse para a comissão. Eu não vejo motivo de gastar dinheiro com terra, porque a coisa mais importante é fazer. Eu disse isso aqui nessa casa, e o Tito não era membro dessa comissão. Portanto, ele mentiu quando disse que o Tito só foi esse terra. Isso também está determinado. Outra coisa, quando nós falamos de valores, ele acha que se deve também um valor significativo. Mas eu vou dizer para os senhores e senhoras, existe um processo são réus, o valor é R$1.610.000 por compra superfaturada de caminhões, Kombis e outros veículos. R$1.610.000 está em andamento no fórum em Montes Baixos. Tem outras pessoas que fizeram
dentro do mensalão, se lembra que é assim que funciona. Vai lá, testa a fé no banco e sai, chega no seu próprio nome. Tá certo? Então, nós vamos descobrir sim, não só esse cheque, mas vários outros. Outra coisa, disse o senhor Assir que descobriu que o senhor Hernani cometia irregularidade. Não vou defender o senhor Hernani aqui, em hipótese alguma. Não tem porquê, não tem motivo. Pode até ser que é contínuo ou não, isso não é um problema da nossa função. Mas, que absurdo é ele dizer que ao descobrir que ele fez tantas irregularidades, o rebaixou. Senhor presidente, quando a gente se corpo está cometendo um crime, ou possivelmente está cometendo um crime, a obrigação da autoridade é imediatamente instaurar uma circunstância, o inquérito, o processo administrativo disciplinar, ou levar o Ministério da Polícia e o Ministério Público. Não é rebaixar a pessoa de cargo, não. Eu entendo que isso aí é, no mínimo com antecedência criminosa, talvez a advocacia administrativa. Mas tudo isso, senhor presidente, as comissões, a comissão que foi formada pelo vereador Marcos Pérez, pelo vereador Júlio, seremos no devido tempo. Agora, quem determina que será investigado é o requerimento aprovado pelo plenário e a comissão. Não o senhor Assir, porque não tem condições, ele não tem poder para apontar nada. Aliás, ele é um dos investigados nessa comissão parlamentar também. Muito obrigado, excelência.
coisa, equilíbrio, que seja imparcial, que seja um prefeito, que seja um secretário. Vamos apurar e vamos mostrar para a sociedade quem está certo e quem está errado. Mas não vamos fazer um pré-julgamento igual está fazendo nas ruas aí. Muito obrigado. Prefeito aqui em Pontes Baixas, fui eleito.
auxiliar, ela começou a trabalhar, me parece que nos meios de junho, maio de 96, não como cargo de confiança. Era auxiliar administrativo 3. Isso ficou até 1999, como auxiliar administrativo. A partir de 99, nós colocamos essa pessoa num cargo de chefe de divisão, que tem secretarias, secretário, chefe de superintendente, diretor, chefe de divisão e chefe de sessão. Aí, perdemos a eleição em 2000. Perdemos a eleição em 2000 e voltei à prefeitura na eleição de 2004 e assumi em 2005. Na época, eu me lembro bem que eu, como fui prefeito em 97-2000, tá certo? Esse que eu voltei, a oposição, ela está com todo o direito de falar o bem do que bem entender. Tá certo? Acho que isso aí, como eu falei, tem pessoas que gostam da administração e tem pessoas que não gostam da administração. Então, o direito de falar o que quiser, eu não posso questionar. Eu não posso questionar. Eu gostaria de pedir, mais uma vez, a educação das pessoas que para escutar e prestar atenção, porque aqui é uma casa séria. Então, em 97-2000, quando eu fui prefeito, tinha também a oposição e malharam muito. Voltei em 2004. Tá? Ganhei a eleição em 2004, fiquei mais 4 anos. Falaram, voltei e voltei agora nessa administração que assumi em 2009. Então, eu gostaria, gente, de explicar isso para vocês direitinho, porque em janeiro, quando eu ganhei a eleição, em 2007, em 2004, tá certo? Eu assumi em 2005, essa pessoa veio participar, mais uma vez, da administração, como chefe de divisão. E ela ficou até 31 de dezembro no cargo de chefe de divisão. E foi avisado a todos os secretários e cargos de divisão, diretoria, sim, no dia 15 de dezembro de 2008, que eu ia nomear as pessoas que eu achasse que foi bom para a administração, se ou o secretário que não fosse nomeado, ou o cargo de sessão de divisão, enfim. E um que eu poderia fazer é agradecer pelo trabalho que prestou, né, dos últimos 4 anos. Enfim, assumi outra vez a prefeitura em 2009 e não pus a pessoa no cargo. Eu vim nomear depois e outras pessoas também, tem pessoas que eram secretárias e que não são mais secretárias. Isso aí aconteceu e várias pessoas pedindo para me nomear, porque na época que foi nomeada essa pessoa em 97, eu fui muito criticado pela administração. Eu acho que é um direito, né, das pessoas criticarem e bater palma quando eu fui. Falaram bem de alguns secretários e falaram bem, mal de outras pessoas, não vou citar nomes. Então, em 2009, eu vim nomear essa pessoa em junho de 2009. Porque vários pedidos que tinham para ser nomeado, tá certo? Eu não queria, mas eles estavam no lugar antigo e nomeei como secretário de esporte. E eu era chefe de divisão de esporte e lazer. E nisso aí aconteceu várias coisas e eu não estava satisfeito com o direito que nós temos, tá certo? Como qualquer administrador, não só da prefeitura, qualquer empresa, tá certo? Eu não estava satisfeito com o trabalho que ele vinha fazendo dentro da secretaria. É o direito que nós temos, é o direito da administração. E eu falei isso na prefeitura, que eu ia voltar para o cargo que ele atendeu os últimos 4 anos e em 97-2000, porque ele era como, não era como cargo, mas ele fazia o mesmo trabalho dentro da secretaria. E parece que ele ficou sabendo, não ficou satisfeito. E outra coisa, igual
com aquela pessoa como secretário. Autonomia de secretário. E eu, o chefe, então, tem tanta autonomia como secretário. Então, eu acho que ele armou isso aí, certo? Eu não quero falar se ele está certo, se está errado, se eu vou falar dele. Só posso dizer para os vereadores e para a população de todos os partidos que eu vou provar. Eu vou provar que as coisas que ele falou não são verdadeiras. Eu estou falando isso. A população pensa o que quiser pensar. Por isso que existe leis. Tem a Cardano, que não é lei, está certo? Tem investigação, a comissão, que nós vamos prestar todas as coisas que são necessárias dentro da comissão. E vamos prestar dentro do Ministério Público, fora, as coisas que nós temos. E vou provar para a população, quero dizer isso para vocês, para a população inteira, se nós estamos certo ou errado. Eu acho que nessa situação, quem tem que provar que aconteceu isso é ele, o secretário. É o secretário que tem que provar para a população, para a comissão aqui e para os diretores. Ele que tem que provar. Não é eu que tenho que provar para ele. Agora, eu provo pelas denúncias que foi feita no meu nome e na minha família. Porque ele esperou eu viajar para fazer isso com a minha família. Poderia ter feito comigo. Poderia ter feito comigo, porque aí não tem problema. Porque eu sou um político, tá certo? Um político. Estou bombada todo dia, estou secretário agradecimento todo dia também, a população, tá certo? Agora, pegar minha filha, pegar minha esposa, que a maioria da população, é justo a comissão fazer, né, o que deve fazer. Eu acho que está perfeitamente dentro dos trabalhos de vocês, todos os vereadores, dentro da minha municipal. Fazer, é investigar. Nós, como eleitos pela população, pela maioria da população, cada um tem sua função. Aqui é executivo, lá é na parte da parte da prefeitura, aqui é legislativo, lá é executivo. Então eles têm que conferir mesmo as coisas e as leis e as pessoas que vêm aqui fazem as denúncias. Eu estou coberto de razão. Eu não quero discutir se eu estou errado, se eu estou certo. Quero provar isso. A comissão foi mandada, quero provar isso no Ministério Público. É o que eu tenho que provar. Depois eu mostro para a população se eu estou certo ou se eu estou errado. Se eu estiver errado, vou ser penalizado. Paciência. Se eu cometi qualquer coisa errada, se a administração cometeu alguma coisa errada, vamos ser federalizados, tá certo? Eu acho que os poderes estão aí, é para caçar mesmo alguma coisa, se tiver de errado. Eu não concordo como a pessoa falou aqui, o ex-secretário, não concordo, tá certo? Não concordo e peço todos os vereadores que investiguem mesmo todos os detalhes, certo? E eu posso falar para vocês que eu estou com uma consciência tranquila, de cabeça em pé, e isso me dá força de trabalhar mais, isso que vai me dar força de trabalhar mais ainda, e mostrar para a população que me elegeu três vezes aqui, tá certo? Que se Deus quiser, ainda vou para deputado no ano 2014. Comissão, na justiça, né? Eu estou entrando com
processo quando a pessoa acha o direito meu de entrar. Quando a pessoa que fez a denúncia é o direito, né, de qualquer um. E eu achei que prejudicava e estou entrando contra quatro processos contra essa pessoa. Eu acho até um pouquinho assim, interessante, porque foi dito aqui que ele não tinha acesso ao gabinete. Eu até acho engraçado falar uma coisa dessa, porque ele almoçava lá em casa todo dia, ele tinha escrito. Todo dia ele almoçava, porque a esposa dele trabalha, que é a pessoa até muito trabalhadeira, e ele, a mulher não fazia almoço porque estava trabalhando, ele ia almoçar na minha casa e era bem recebido. Então eu tinha toda a liberdade de conversar comigo qualquer hora que quisesse. Então ele falou isso aí, que eu não recebia ele, e que minha esposa foi atrás do meu gabinete e perguntar alguma coisa para ele, e ele não quis, eu não quis receber. Então, quer dizer, por aí já tem alguma coisa errada, porque ele almoçava lá em casa todo dia com os dois filhos dele. Tá certo? Então, quer dizer, isso aí já começa com as coisas. Eu não vou falar que ele mentiu ou falou verdade. Eu tenho que provar isso aí, é para a comissão, não é para aqui. Agora que nós estamos na comissão, eu vi que eu quis vir. Tá certo? E eu acho que é importante, no lugar que eu estou, dar uma satisfação para todos os vereadores e para a população de Montes Baixos. Eu acho que vocês estão de parabéns mais uma vez, tá certo? E que investiguem mesmo. E se eu tiver condição, não adianta fazer isso, porque... a favor de uma.
comissão tem ampla liberdade para apurar os fatos. E o prefeito pediu que não houvesse debate, e pediu a convenção dos senhores, e eu acho que será esse debate da comissão. Presidente, se tiver alguma pergunta da administração, eu vou responder. Nesse caso, eu quero responder à comissão. Tá certo? Eu peço um pouquinho de compreensão do vereador, que eu acho que vai levar a resultado.